Olá pessoal, tudo bom com vocês? Muito prazer, eu sou a Jéssica. Hoje eu vim aqui, gente, gravar um depoimento pra falar aí com a mulherada que sofre com problemas de varizes, tá, gente? Vim falar sobre um produto, então fica até o final do vídeo pra vocês saberem que produto que é esse, como a gente conseguir adquirir, se realmente funciona, enfim. Vim falar toda a verdade pra vocês. Bom, gente, há muito tempo a minha mãe, ela vem sofrendo com muitas dores nas varizes que ela tem. Senti muitas coceiras, muitos formigamentos, não consegue andar por muito tempo a pé. Isso dificulta muito o trabalho dela, já que ela trabalha praticamente quase o dia todo em pé, né? Na faxina. E não é fácil, a gente sabe que é um trabalho muito cansativo. E a gente tentou de todas as formas, assim, fazer todos os tipos de tratamento. Ela tentou fazer e nenhum nunca ajudou. A gente nunca viu resultado nenhum. Até que tem um tempo que eu falei com ela, olha, meu, acho que seria muito, muito interessante a gente procurar um especialista que realmente entende disso e que possa te passar um produto que seja bom e que vai te ajudar, né? Porque até cirurgia ela já pensou, já cogitou em fazer, mas também não deu certo, então acabou deixando pra lá. Então eu falei pra ela, vamos atrás porque vai dar certo. Marquei, né? O médico ela foi, a gente explicou, olha, a gente queria um produto que fosse 100% natural, que não fizesse nenhum efeito colateral, que ela conseguisse tomar e ajudasse a, né, tirar essas varizes, porque a gente é, assim, é muito feio, né? Mulheres mais velhas que têm, sabe do que eu estou falando. E a doutora falou, olha, gente, só tem um produto muito bom pra indicar pra sua mãe, 100% natural, que ela vai gostar muito, que é o Bela Max. Só que vocês não vão encontrar em Mercado Livre, Shopee, nem nada, gente, só no site oficial. Então, até para facilitar para vocês, o site oficial vai estar aqui embaixo. É só vocês clicarem que vocês vão direto para lá, gente. O site é maravilhoso, tá? Sou suspeita a falar que ele é perfeito ali. E aí, ela falou: compra, faz o tratamento completo de 6 meses. No, vocês vão ver uma diferença primeiro pro segundo mês, mas do terceiro pro quarto é que vocês vão ver assim uma diferença muito grande. Então, a gente comprou. Chegou super rápido aqui em casa. Chegou com menos de 15 dias, minha mãe começou a tomar. E, gente, ele é muito fácil. Você só tem que tomar 20 gotinhas, tá? Uma vez aí ao dia. Todos os dias, claro, se você quer ter você quer ver um resultado rápido. E foi isso que minha mãe fez. Nos 2 primeiros meses, ela já não tava sentindo tanta dor. Igual ela sentia muita dor nas varizes, gente. Ela não conseguia ficar muito tempo em pé. E ela sentia muita coceira também. Muita, muita, muita. Ela falou pra mim, filha, do terceiro pro quarto mês é que realmente é o que a doutora falou. O produto, tipo, fez um efeito assim, gente, bombástico. Ela perdeu as dores nas varizes, tá? Tinha umas veias muito grossas. As veias melhoraram muito, quase sumiram praticamente. Já tava no final já do tratamento. E ela já vai comprar mais pra continuar fazendo. Eu não senti mais aqueles formigamentos que ela sentia. Hoje em dia ela consegue andar, gente. Ela consegue, tipo, caminhar por muitas horas. Ela falou que não sente mais dor ao ficar muito tempo em pé, porque antes ela não conseguia ficar, pra vocês terem uma noção. Ela tinha que usar tampa a minha calça pra poder ajudar na dor. E hoje em dia ela já não usa mais, ela largou a minha calça. Então, assim, eu fiquei muito feliz quando ela contou. Tanto que ela indicou pra algumas amigas do serviço que também, né, sofrem aí desse problema de varizes, que é muito complicado. E o bom, gente, é um produto 100% natural. Então, assim, não tem nenhum efeito colateral. E minha mãe tá amando. Já tá até falando, filha, eu vou comprar mais, porque, nossa, o Bela Max salvou minha vida. Eu já não sinto dor, eu não sinto mais formigamento. Não sinto mais os meus vasinhos doendo igual estavam antes, assim, felicidade total. Então, como eu falei, gente, o site oficial, ó, vai estar aqui embaixo. É só vocês clicarem, vocês vão direto pra lá, gente. Vai ser um dinheiro muito bem gasto, tá? Porque realmente o Bela Max ajudou muito a minha mãe. Tem muitos comentários super positivos e tá ajudando outras pessoas também, né? Então, se for possível, deixa aquele like que ajuda bastante. Qualquer dúvida que tiver, só deixa aqui nos comentários também.